meu deve ser agarrado a ela. Comigo. Oi, e assim não é a culpa, não? Olha, tu és a Mari, eu fiquei a meio do que tirou forte, mas muito obrigado. Vamos. Quem desceu comigo? Vamos juntar aqui, vamos subir em grupo. Fica já assim. Ah, linda! Como é que ela é? Tem cabelo loiro até aqui! Tem cabelo loiro até aqui, mas o resto é castanho! Não! Anda cá!